Meu nome é Osivan, sou estudante de farmácia. Nesses dias de pandemia, é importantíssimo que nós tenhamos uma atitude de fé, porque tudo isso vai passar. Eu tenho tido, na realidade, o propósito de estar em casa com minha família, estar em oração, estar estudando, estar buscando, na realidade, forças para que nós possamos cumprir essa quarentena e cuidarmos uns dos outros, porque é muito importante que nós fiquemos em casa, que nós possamos sair só o mínimo possível e o necessário. E você, qual o seu propósito?